O meu insight de hoje é o relatório de início de gestão. Todo síndico precisa ter em mente que ele deve avaliar a necessidade daquele condomínio que o está contratando para ele poder traçar o plano de trabalho dele. No início de uma gestão, é muito importante que o síndico faça um registro fotográfico e dissertativo de todas as condições em que o condomínio se encontra no início dos trabalhos dele, porque o síndico consegue fazer uma gestão compartilhada com o conselho. É através desse registro que ele vai conseguir demonstrar as melhorias que ele vai fazer no condomínio ao longo do tempo. Ele demonstra a existência dos problemas, as necessidades e também justifica a contratação de serviços e aquisições também. Esse relatório então serve para que ele consiga demonstrar a eficiência da gestão dele e as melhorias por ele realizada no condomínio, o que gera a valorização patrimonial dos imóveis. Fica a dica.